E nós estamos mais uma vez ao vivo aqui no Facebook do Ateliê e hoje não é happy hour. Hoje ela chegou mais cedo, mas nem por isso deixou de trazer suas belíssimas peças. Bom dia, não almocei ainda, então bom dia para alguns, boa tarde, enfim. Já que não almoçou, a gente dá um café. Boa! Que peça legal, né, Renata? Não, me conta um pouco da peça, qual que é a ideia? É uma xícara grandona que pode ser usada para cachepô ou pode ser usada perto da cafeteira com as cápsulas de café, com açúcar, aí você decide. Ou simplesmente assim para decoração, fica linda, fica, né? Fica linda. É uma peça que muita gente, sempre quando eu posto, muita gente me pergunta por causa do acabamento. É uma peça que é meio chatinha de fazer, mas a gente descobriu algumas coisas para facilitar. Eu já vi até em tamanhos menores, né, com essa mesma ideia. Ah, aqui, ó. O bulizinho, né? Tamanhos menores. Isso. Então, mais do que nunca, todo mundo contando da onde estão acompanhando. Olha que aula legal que a professora Renata Silva está trazendo para todos vocês. Então, não esqueçam de me falar de que cidade, da onde vocês estão acompanhando. Tem gente que já compartilhou ali, já falou, já compartilhei. Rio Grande do Sul, mandando beijo também. Vai falando da onde estão assistindo. Quem vem pra Mega? Nossa, agora a gente tá falando já da Mega, não tô nem acreditando que a gente tá falando da Mega. Já tá encostada. Olha que legal. Então é isso, gente, conhecendo essa peça? Vamos falando de onde estou acompanhando, eu vi que a Renata já trouxe em outras sugestões de cores. Isso. E aí eu já pergunto pra professora Renata como é que a gente começa a nossa aula. Quero ver todo mundo curtindo e mandando mensagem da onde estão acompanhando, que cidade estão assistindo. Bom, eu já trouxe aqui mais apontadinha, só que nós vamos... O começo é o mais chato, né? Então, a gente tem o molde dos gomos, que a gente vai deixar aí depois pra vocês. Você lembra da medida? Não, é molde. Mas essa aqui, ó, tá com 18 centímetros. 18 por 9. A gente vai deixar depois o molde direitinho do pires e da asa e dos gomos. São 8 gomos em cada cor. 8 gomos do forro e 8 gomos do tecido principal. Aí, pra começar e não aparecer a costura, né? Pode ver que por dentro aqui, deixa eu pegar. Não aparece, ó, a costura em nenhum dos gomos. Ela fica toda acabadinha, ó. Tá vendo? Então, pra que dê esse efeito, a gente põe duas partes, direito com direito do principal e duas partes direito com direito do forro, e aí elas vão ficar avesso com avesso, tá? Então, ó, uma parte direito pra cima, segunda parte direito com direito, depois avesso com avesso, e aqui direito com direito, tá? Fez isso. É importante sempre, como a gente tá fazendo uma peça que tem formato e tem o molde, acompanhar bem esse formato e esse molde. Eu gosto de usar aqui os alfinetes, esse cabeça de flor, que você não precisa tirar da máquina para costurar, então não tem como andar aqui e a gente se perder. Ó. Aí eu venho aqui. Enquanto isso, eu quero todo mundo falando de onde estou acompanhando. Amo as aulas da Renata, gratidão, assistir as aulas dela, Janaína, falando a Márcia também, Piracicaba, a Sônia, a Vânia, a Santana em São Paulo, a Suliane, Penedo lá em Alagoas, olha. Lindonorra, São José dos Campos, a Cláudia. Que lindo, diz a Daiane, de Marília, São Paulo, Louveira, São Paulo também, ó. Muita gente mandando mensagens aqui, ó. Renata Silva está ao vivo comigo, então mande a sua mensagem de onde está acompanhando. Olha que aula maravilhosa, está só começando a aula, então dá tempo de você pegar todos os detalhes. Avisa para as amigas. Espera mais um pouquinho para almoçar, calma. Isso. Aí, ó, o pessoal da Lamax me avisou, eles estão preparando um super sorteio aí, então precisa seguir lá a página deles no Instagram, que é Lamax Costura. Vai lá, segue Lamax Costura, segue a Ateliê Renata Silva, que logo, logo a gente vai ter... Lamax Costura, Costura, olha aí. No Instagram. Que no logo, Instagram. Logo vai ter um sorteio muito legal. Ó. Ó, foi tudo de uma vez, né? Ó. Tá vendo? Não fica costura. Todas as costuras ficam embutidas. Esse aqui é o pulo do gato dessa peça. É essa parte. Essa que tem que tomar cuidado pra fazer direitinho esse pedaço. E né? Aí, depois vocês vão juntando as outras. A parte interna e externa, isso. Você diz. Isso. Aqui, ó. Deixa eu pegar aqui. Ó. Aí costurou a primeira, depois vem, põe o forro direito com direito, principal direito com direito, forro direito com direito, passa uma costura e abre. Pra fazer direito. Isso. Essa aqui, eu vou
Não vou fazer certinho, porque eu tinha deixado essa parte para fazer aqui para vocês. Eu vou só passar uma costura aqui pra gente mostrar o acabamento. Porque outra coisa, todo mundo entrava no ateliê e me pedia essa xícara. E eu não fazia, porque tinha essa parte do acabamento, que era uma coisa que eu não gostava. E tinha também o acabamento de cima, que eu fazia para encher. Era muito trabalhosa. Aí, ó. Juntei Quantos os gomos são? Oito gomos. Oito gomos. Juntei... Da mesma medida os gomos. Da mesma medida. Tá. Tá? Juntei os oito. O que que eu vou fazer agora? Eu pego em uma ponta o principal e o forro, levo aqui pra outra ponta. Quando eu trazer pra cá, eu vou tirar o forro, ó. Então, nessa costura, a última costura, eu só vou costurar três partes, que é o forro e dois principais. Qual do lado do forro? Não importa. Não importa. Tá. Ó, e esse forro aqui fica solto, tá vendo? Porque senão a gente tem que fazer acabamento com viés aqui e aí não dá, né? Enquanto isso, vamos falando, onde estão acompanhando, a audiência não para de subir, o pessoal de Belo Horizonte mandando beijo, a Valéria, o Boni também, a Gene, que linda peça, mora no Rio, obrigado, Gene. Antônia, tá demais essa peça. A Vânia dando parabéns, lá em Goiás também. Eu vou ganhar, diz a Thelma, Jaraguá do Sul, Santa Catarina. Olha que peça incrível que a Renata trouxe, então merece aí a sua mensagem, contando de onde está acompanhando, com quem está assistindo. Ela só está começando a aula, ela juntou os gomos, então dá para aprender bastante. Ó, aí o que, que eu vou fazer agora? Vou pegar toda a minha peça e vou enrolar. Ó. Tá vendo? Por isso que você deixou aquela solta. Isso. Aí agora eu venho e, ó, junto aqui. É a técnica do rocambole que você chama? É mais ou menos como se fosse aquela do pano de prato, do rocambole. Vou mostrar de novo. Então, eu costurei, uni aqui e deixei um forro solto. Aí, eu venho, enrolo toda a peça bem enroladinha. Se fosse no tamanho menor, seria a mesma coisa, Renata? A mesma coisa. Ah. No tamanho menor, é até mais fácil de desvirar. Ó. Aí, eu ponho aqui, ó. Direito com direito. Ponho um alfinete aqui também e vou passar uma costura de um pé de máquina, tá? Olha lá, hein? Agora quero ver como é que vai sair, ó. Expectativa total, hein? Tudo guardadinho aqui dentro. A Rosana falou, esse alfinete não quebra na máquina? Não, ó, vou passar agora pra você ver, Rosana. Ó. Ó. Tá vendo? Esse é o cabeça de flor, então tem outras, a Lamax tem de ursinho, de lacinho, de borboleta, esse é o básico, de tulipa, ó, a tulipinha que linda. E aí você, se ele tiver retinho, não quebra, ó, fiz agora, isso, agora eu vou tirar agora. Daqui, ó. Expectativa, expectativa, hein, olha lá, olha lá, Renata, olha lá. Ai, que medo, ó. Já tenho a minha peça aqui pronta. Aí, eu venho com... Eu não vou pôr o pedaço inteiro, vou só costurar uma partezinha. Com o viés. E já dobro ele sem puxar, tá vendo? Ó, só dobrando, sem esticar. Se esticar, ele fica feio. Ó, pode fazer viés de tecido. A gente tem, faz viés também. Eu vou pôr só na metade. Aí, eu vou encostar ele aqui, ó. Encostou, dobrou. Ó. Pra gente dar o acabamento. Lembra ele que fica eu tô... assim, ó. Olha só que fica lindo, Lembra né? que eu tô usando aqui uma cor de linha escura, gente? Pra vocês verem aí. Mas quando for fazer, procura a linha... E você que está chegando agora, não esqueça de falar da onde está acompanhando, que cidades estão assistindo essa aula incrível que a professora Renata Silva trouxe, utilizando os produtos da Lamax, enquanto ela liga a máquina. Olha aqui, ó, lamax.com.br, tá? Ela está trabalhando com os produtos da Lamax e quem seguir a Lamax lá no Instagram vai concorrer a um prêmio bem legal, tá? É Lamax Costura e é claro que tem que seguir também a professora Renata Silva. Eu tô achando... Vamos ver o que a Lu acha da gente sortear essa xícara aí depois. Oba! Que acha? Essa aqui, qual das duas? É, eu acho que essa verdinha. Essa aqui tá espetacular. Vocês querem que ela sorteie essa peça? Sim ou não, meninas? Meninas e meninos, me conta aí. Aí depois eu vou falar pra Lu, ela posta lá direitinho no Instagram da Lamax como que a gente vai fazer. Mas vamos sortear essa peça aí. Ó.
Fiz o acabamento. Por quê? Agora é muito mais fácil. Acabamento na parte de cima, né? É, antes, o que, que eu fazia? Enchia e depois fazia isso aqui à mão, Dutan. Sofria aí igual... Aí apertava, ficava duro pra fechar. Aí agora, ó, pega o plumante. Eu gosto de usar as pinças. Se vocês quiserem, pra quem trabalha com boneca também, ó, tem esse kit de pinça. Que vem vários modelos. Essa pequenininha aqui eu adoro, ó. Que ela agarra. Sim. Aqui, tá vendo? Adoro. Aí pega, vamos pegar. Esse plumante aqui, é aquele plumante que não é daquele bom, o siliconado. É o outro, porque ele dá mais estrutura pra peça. Então, ó, é só... Peraí. Vamos pegar um gomo aqui, e a turma tá... Sim, sorteia, diz a Cristiane, a Flávia também, isso, a Isabel, isso. A Márcia, a Nívia de Osório, Rio Grande do Sul, a Luciana mandando beijo, o pessoal do Paraná também, a Sueli, a Adriana de Rio de Janeiro, a Thelma Lima mandando beijo. Ah, Thelma, beijo. Ó, vem com a pinça, vou com o dedo, vou juntando, e aí eu vou encher todos os gomos separadamente. Cada gomo... fica separadinho. Tem gente que faz tudo e depois passa a costura. Vou mostrar aqui pra vocês que cada gomo fica separado, tá vendo? Então, na hora de encher, ele já vai ficando certinho. Ó. Tá vendo? Deixa bem cheio mesmo, bem, né, Renata? Cheio. Quem enche isso tudo aqui é o Renato. Tá vendo? Alguém tem que trabalhar. Alguém tem que trabalhar naquela casa. Fez isso, nós vamos fazer a alça, que também é direito com direito, desvira, enche e fecha aqui. Aí a gente pode pegar uma cola de silicone, uma cola quente, aí o que vocês preferirem. Eu sempre faço com as colas de silicone e ela nunca soltou, não. Mesmo lavando depois... Ó, coloquei a cola aqui. E aí, eu vou escolher um gomo, ó, pra encaixar. Tá vendo? Ó, abro ele bem. Essa parte aqui pra cima. Ó, encaixo aqui. A xícara já tá com a alça. E aí, pra fazer o forro, também a gente vai pôr... Aí o molde, como se fosse um suplazinho. Tá lindo, costura, esse tecido, tá lindo, né? Ó. Fiz uma abertura aqui pra desvirar, não precisa deixar aberto. Desvirei, passa a cola toda aqui embaixo e coloca aqui em cima. Aí a gente vai ficar sem acabamento aqui, tá vendo? Ó. Vou dar um nozinho aqui pra vocês verem. Põe a agulha frente com frente, segura. Imagina, a unha da Renata, hein? Enrola. Já estão vendo mais sua unha do que a linha, viu? Olha pra linha, presta atenção. Ó, e já faz o nozinho. Aí vocês vão pegar um círculo. Esse aqui tem de diâmetro 20. E aí faz aquele, o pontinho, aquele que a gente vai pegando aqui, ó, dentro e fora, ó. Pra já formar a barrinha, tá vendo? Ó. Faz isso na volta toda. Puxa. E a turma que tá chegando agora, não esqueça de falar de que cidades estão assistindo. A Sandra mandando beijo, a Socorro também. Dois vizinhos no Paraná, Bernardes. Pitanga no Paraná, Maria Aparecida. Pode encaixar a alça com a cola quente? Te pergunta, pode, a Lisa. Pode. Aí, para encaixar com a cola quente, a cola precisa estar bem quente para ela já fixar e não solta. Porque eu tenho a minha lá pronta, acho que tem uns 8 anos. Já lavei e ela segura. Porque aqui não tem como costurar, né? Senão fica aparecendo os pontos. Por isso que a gente usa. Pode usar cola pano também. Ó. Faço uma bolinha. Esse aqui, até o acabamento, tem que ter essa preocupação, porque o pessoal acaba olhando tudo, é o que, né? Fica... a primeira coisa, quando eu pego uma peça, eu vou olhar como tá o fundo, como tá dentro. Então, tem que se preocupar com tudo. Ó, fiz um fuxiquinho e vou encaixar ele aqui dentro, ó. Ó como ficou. Tá vendo? E aí, vocês podem usar pra pôr planta, se for pôr
Planta tem que ter, pôr um pratinho, né, embaixo para não molhar. Ou então, igual as suculentas, que tá bem na moda agora, não precisa ficar molhado, então dá para deixar. Ou as cápsulas de café, dá para usar aí com o que quiser. Olha aí que peça maravilhosa da professora Renata Silva utilizando os produtos da Lamax. Tem que agradecer a Lamax, não esqueça de curtir lá e seguir a Lamax Costura. Vai ter sorteio, peças incríveis, diferentes aí, lamax.com.br. Tem Instagram, tem Facebook. E aí eu pergunto para a professora Renata Silva e todo mundo mandando mensagem para ela, contando de onde acompanharam. Professora Renata Silva, não esqueça de me falar agora as redes sociais e o seu site, senão dá briga lá na sua casa, que eu sei. O Instagram é Ateliê Renata Silva, o Facebook também, a página Ateliê Renata Silva, e o site é www.ateliêrenatasilva.com.br. www.ateliêrenatasilva.com.br. Tá falando dos produtos da Lamax, ó, o site é lamax.com.br. E aqui, ó, a Renata até separou alguns materiais, ó, o alfinetinho para patchwork, tesouras, alicate, tem o cortador aí para chenille, produtos aí que a Lamax traz para você que ama trabalhar com artesanato. Acesse o site da lamax.com.br para ficar por dentro de todas essas novidades. lamax.com.br. Agora sim, todos vocês poderão ir almoçar. Acabou a nossa live de hoje. Agradecendo demais as mensagens. Daqui a pouco tem gravação. Nossas câmeras já estão posicionadas. Beijo pra vocês. Não esqueça de mandar mensagem. Mesmo você que assistir à noite ou amanhã, ou quando assistir, dá os parabéns pra Renata. Fala de onde assistiu. A gente vai fazer o post lá no Instagram da Lamax, tá bom? Tchau.